Acho engraçado que algumas pessoas elas se reforçam na estrutura americana para poder estrutura dos Estados Unidos para justificar muitas questões do Brasil e lá na Suprema Corte a vitaliciedade dos ministros da Suprema Corte é uma garantia de independência e eu reforço essa informação que disse para você também o Instituto da Vitaliciedade dá à sociedade brasileira uma garantia de que os ministros não podem ficar à mercê de vontades de momento ou de oportunismos de momento. O que nós estamos entendendo hoje, e o Congresso entende, a população entende, a pesquisa está aqui na minha frente, Poder 360. 47% acha que o Brasil vive uma ditadura do judiciário. Isso é sério. Quando você tem, isso porque tem dois meses, hoje com certeza passou da metade. Quando você tem metade da população do país acreditando que eles vivem em uma ditadura, então algo está errado. Então quando se faz uma comparação com a Suprema Corte Americana, bom, pelo menos até agora, nenhum membro da Suprema Corte Americana ignorou a Constituição, começou a prender a oposição, abriu inquéritos de ofício, se acha acima da lei, manda prender uma família ou fazer busca e apreensão numa família, porque de acordo com a fala e testemunho dele, num aeroporto na Itália, eles agrediram ele e depois impede a filmagem de ser publicada. Nenhum ministro da Suprema Corte Americana está condenando uma senhora de 70 anos a 17 anos de prisão porque ela cometeu vandalismo, o que foi horrível, foi abjeto, mas cometeu vandalismo num prédio público. Nenhum ministro da Suprema Corte Americana está abrindo inquéritos de ofício e botando a Polícia Federal para fazer busca e apreensão na casa de deputados federais. Lá eles respeitam a Constituição. O que aconteceu aqui no Brasil é que a esquerda, ao longo das últimas décadas, escolheu as pessoas mais podres possíveis, advogados do crime, e colocaram dentro da nossa Suprema Corte. Eles aparelharam uma instituição que é extremamente vital para qualquer democracia, para que haja equilíbrio, para que os poderes possam agir em harmonia. O que aconteceu hoje é um sequestro. É impossível defender o que está acontecendo. Nós estamos vendo pessoas pegando 17 anos por vandalismo e vemos traficantes sendo liberados todos os dias, o dinheiro devolvido, o helicóptero devolvido. Chefes de facções criminosas estão sendo liberados como se nada tivesse acontecido. Pegaram um cara que foi condenado em três instâncias para Nunes Marques, né? Que pra concluir, eu não passo pano pra ninguém. Isso, né? Eu não passo pano pra ninguém. Esse argumento me cola. Tem sentido. Olha só, se eles pegam, por exemplo, um condenado que estava condenado há 12 anos, tira o cara da cadeia, coloca ele inelegível e depois impede o outro lado de fazer campanha, como o documento do Twitter Files comprovou, nós fomos censurados. Eu fui censurado inúmeras vezes por pegar o vídeo do Lula com uma frase dele sem comentário meu. Vídeo dele onde ele fala que é a favor do aborto, vídeo dele onde ele fala que é a favor da legalização das drogas. No contexto eleitoral, né, deputado? Bolsonaro foi derrubado. Eu peguei uma fala dele em entrevista e fui censurado. E jogaram e abriram inquéritos contra mim. Tá, mas o que diz a legislação eleitoral? Que você só pode fazer propagandas de você e não dos outros. Eu peguei uma fala do candidato. Eu não dei comentário. Isso é diferente. Mas a regra, eu não peguei comentário. Aliás, está valendo para esse ano, né? O Bolsonaro foi proibido de fazer live na casa dele. Ele foi proibido de usar imagens do que ele fez. Ele foi proibido de falar. Nós somos proibidos de pegar um artigo da imprensa que fala que Lula é amigo de ditador. Eu fui barrado, eu fui banido de rede social por falar algo que a imprensa publicou. No contexto da eleição, né? Nada do Bolsonaro, nada do Lula aconteceu. Ninguém do Lula foi censurado. Ninguém. Então nós tivemos uma disparidade inegável das armas dessa campanha. Inegável. E se você pegar esses documentos do Twitter Files, derrubar perfil sem fundamentação. Simplesmente bane essa pessoa porque eu quero. E é para manter em sigilo, senão vocês vão levar. Isso não existe em nenhuma democracia. Por mais que o senhor discorde da minha posição política, por mais que o senhor possa achar que eu seja radical, não importa. Eu não discordo da sua posição. O Gami perguntou minha opinião, eu não falei. Sobre a questão do STF. Regimento. Você só pode dar uma decisão judicial. Imagine se todos os juízes começam a imitar Alexandre de Moraes e dar decisão sem fundamento, sem explicar. Prenda aquela pessoa. Por quê? Porque eu mandei. Isso não existe em lugar nenhum. A corte é diversa, tem várias opiniões. Todas as cortes têm essa diversidade. A legislação é clara, a letra é fria, é claro, é preto no branco. Tem que ter fundamentação. Você tem que explicar. A corte, sabe por quê? É plenário porque ela é diversa. Sem fundamentação, a pessoa não pode nem recorrer. Isso é ditadura. Isso é ditadura em qualquer lugar do mundo. Hoje nós estamos vivendo num país onde metade da população acha que é uma ditadura. A outra metade acha que não. Não, a outra metade, 20% na prática, não sabe... considerando margem de erro, é a mesma coisa. Nós temos hoje a mesma divisão da eleição. A mesma divisão da eleição. É uma população desinformada, que não sabe o que está acontecendo. O simples fato de metade achar que é uma ditadura é preocupante. Dos dois lados. É preocupante. Dos dois lados. O Alexandre de Moraes passou dos limites e defendeu o que ele tem feito. Me desculpa, mas assim, é vergonhoso. Por mais que a gente discorde
discorde, mas o que é democracia? Que a gente possa discordar, mas conviver, conviver e ter os mesmos direitos. Eu nunca aceitaria, por exemplo, que uma pessoa de esquerda fosse censurada porque ela fez alguma coisa que eu não gostei. Porque eu defendo a liberdade de expressão, e você só defende a liberdade de expressão de verdade quando você defende o seu detrator, quando você defende a liberdade do seu adversário falar. E não é o que está acontecendo hoje.